momentos, né? Bruno já assumiu hoje. Vamos que vamos. Boa aula aí, tá bom? Um abraço. Abraço. Gente, olha só. Quem ficou com alguma dúvida, deixa eu só fazer uma pergunta. Eu tenho uma força com o ângulo. Se você tem que substituir ela com o mesmo momento, tá? Mas pela menor força possível, é só levar para perpendicular. Certo? Tudo bem? E na perpendicular, ela é usada completamente para fazer o momento e não tem nenhuma parte perdida no eixo X. Certinho? Podia pensar assim, matar logo direto para a letra C. Concordamos? Eu não estou vendo aqui, tá? Deixa eu ir lá atrás. Para ver se tem alguma pergunta aqui. Ninguém faz isso para mim, deixa eu ver. Deixa eu ver aqui se tem alguma pergunta. A pergunta para mim tem que ser feita direta, gente. Eu esqueci de dizer isso, por isso que eu vim aqui. Tá? Deixa eu ver. Ah. Bom, deixa eu voltar lá. Diz para mim aí, se alguém tiver alguma dúvida, fala comigo. Fala alto. Vocês entenderam essa questão? Está tudo certo. Para substituir, eu tenho que substituir pela perpendicular, pela menor força. Por quê? Você não usa para fazer giro, não tem nada jogado pelo eixo X. Está certo, gente? Fala comigo aí. Abre o microfone e diz assim: tudo bem? Não? Tem uma dúvida? Tá tudo certo, professor. Tudo certo. Tudo certo? Tudo. Show. Professor, tem uma pergunta aqui no chat. Tá bom, então. Vamos lá. Três. Professor, Fala. tem uma pergunta aqui no chat. O Daniel perguntou: ela precisa estar integralmente em Y? Tem uma pergunta no chat. Fala para mim qual é. A pergunta é: ela precisa estar integralmente em Y? Ela o quê? Ela precisa estar integralmente em Y. Sim. Por quê? Porque ele pediu a menor força que vai substituir F. A menor força vai ser toda usada para giro e nada usada para greve. Tá? Você entendeu? Ele disse que entendeu, professor. Ele disse que entendeu. A questão pede a menor força, tá? Então vamos lá. Questão 3. Questão 3 aqui, nesse sistema. Vou apagar o meu ciclo trigonométrico para perguntar se você sabe ou lembra disso. Uma máquina térmica de Carnot, olha só, máquina de Carnot, a máquina de rendimento máximo, tá? A máquina de rendimento, máximo entre as temperaturas usadas. Muito bem. Uma máquina térmica de Carnot é operada por duas fontes quente e fria, uma 400 para 300 Kelvin. Se em cada ciclo o motor recebe, quem já pensa lá atrás, são de quente, a parte da fonte quente. Se em cada ciclo o motor recebe 1.200 calorias, 1.200 calorias, o calor rejeitado por ciclo a fonte fria em calorias vale. Repara, como é um assunto que a gente ainda não fez, tem uma questão aqui de termodinâmica para valer, eu vou abrir um pouquinho mais o leque. Tá? Vou te lembrar como é que é isso, mais ou menos. Olha só. Vamos fazer aqui
algo que possa dar uma ideia de uma máquina térmica. Na realidade, as máquinas usam o calor que você investe, o calor que você coloca, queimando combustível, queimando árvore, queimando floresta, queimando óleo, queimando carvão, tá? Usam para parte dele realizar um trabalho, parte dele ser usada para mover as locomotivas, mover as máquinas, tá? De terra e por aí vai, e outra parte é rejeitada para poder fazer o ciclo. Então é assim, ó. Existe aqui T quente, que é a temperatura da fonte quente, da fonte que fornece o calor para o sistema. Tá? Parte desse calor é rejeitado na fonte fria para poder fazer o ciclo da máquina, para poder voltar ao estilo normal. Parte é rejeitada numa fonte fria. Que é frio, numa temperatura mais baixa. Só que uma parte é aproveitada. E essa parte que muito nos interessa. Olha aqui, gente. Ou seja, aqui está o trabalho da máquina. Tá? Aquilo que a gente usa para mover, tá? Para mover o trenzinho, para mover o barco a vapor, tá? Para fornecer energia mecânica no sistema. Tá? Então, olha bem. Entra aqui, gente. Sai, trabalha e sai uma parte de calor rejeitado. Tá? A gente chama de que é frio. E, logicamente, esse trabalho é o calor que entra menos o calor que sai. Gente, o rendimento real de uma máquina, real, aquele que ela pratica, é a razão entre o trabalho que ela realiza, que ela dá para você, e aquilo que você investe, que é o calor colocado na máquina, na queima de combustível. Tá? O que você realmente usa é para o total que você coloca. Tudo é uma forma mais famosa do que essa. Porque esse trabalho é que é quente e que é frio. Então, se você substituir o trabalho por ter quente e menos que é frio, o rendimento real da máquina fica sendo, ó, que é quente sobre que é quente. Um. Certo, gente? Os dois são sobre que é quente, né? Que é quente sobre que é quente. Um. Menos que frio sobre que é. Esse é o rendimento real de uma máquina. Existe uma máquina ideal, uma máquina limite. A máquina de Carnot, tá? Que é o máximo de rendimento possível. Portanto, quem é o rendimento Carnot? Traz isso aí na aula normal, tem que ser provado para você. Mas é esse aqui, ó. No lugar do calor que entra e do calor que sai, você substitui pelas temperaturas na fonte fria e na fonte quente. Então, como essa é uma máquina de Carnot, esse é o rendimento dela. Ele se iguala a esse, porque a máquina é a máquina de calor. Então, vamos fazer direitinho a questão agora, como foi dito. Eu vou até ler de novo para você ver. Isso é uma lembrança para você de como funciona isso. Vamos lá. Uma máquina térmica de carbono é operada, tá, por duas fontes. A 400 e 300. Aqui, ó. 400 de quente e 300 de frio. Tudo bem. Se em cada ciclo, tá, o motor recebe 1.000 e o quê? 200. O calor rejeitado por ciclo na fonte fria, que é esse aqui, vale. Olha lá. É só juntar as coisas. Deixa eu ver.
300, 400, 7.200, tá bom. Olha aqui, ó. Como é que faz isso? Duas maneiras. A primeira delas. Tá? Dá mais trabalho, mas é que mais passa pela cabeça das pessoas direto. Quem é o rendimento da máquina de calor que ele propôs? Um menos. Defrio, 300. Tequente, 400. É o rendimento da máquina de calor. E como essa máquina é a de calor, esse vai ser o real dessa máquina. Então, 3, 4, 6, 7, 75. Certo? 75%. Um menos isso, rendimento da máquina. 25%. Como ela é uma máquina de calor, o rendimento real dela é esse. Então, substitui aí o rendimento real. 0,25 é igual a 1 menos o calor rejeitado sobre o calor que você colocou na máquina, investido, é o 1.200. Certinho? Quanto vai dar isso? Vou passar o Q-frio menos 1.200 para cá para frente. Ó. Q-frio menos sobre 1.200, mais ou menos mais sobre. Q-frio sobre 1.200, passei para cá. 1 menos 0,25. Está sendo a matemática? Então, quem vai ser o Q-frio? 0,75, que é 1 menos 0,25, vezes 1.200. Ou seja, 3 quartos de 1.200, 0,75. Tá? Quem quer dizer isso? Tá? 3, 4, 1.200, 200, 1.400, 1.300. Quanto é rejeitado na fonte de frio? 900 calorias. Tá? Gente, sabendo a matéria, você tem um jeito mais rápido de fazer. E nem acaba de chegar e a aula vai ser restabelecida. Estava sentindo minha falta, né? Peraí, deixa eu sair daqui. Olha bem, ó. Olha só uma coisa. Quem? Posso? Pode, não estava saindo. Quem faz de fazer essa questão? Como a máquina é uma máquina de Carnot, os rendimentos são os mesmos. Então, olha aqui, olha aqui a matemática, olha só. Você podia botar aqui, que frio sobre que quente é igual a que frio sobre que quente? Olha ali. Que frio sobre que quente é igual a que frio sobre que quente, correndo. O rendimento é o mesmo? Vai ficar assim, ó. Que frio sobre 1.200 é igual à temperatura da fonte fria sobre a temperatura da fonte quente. Está aqui, ó. 3 quartos de 1.200, acabou a questão, 900 calorias. Tá? Questão sobre termodinâmica, sobre máquinas térmicas. Tá? Uma questão que não é difícil. Mas o problema é que é um assunto muito pouco explorado em aulas por aí. Tá? E depois a gente até faz um bate-papo mais calmo sobre ele, se você precisar. Tá? Mas aqui está rendimento Carnot, rendimento real. Já que a máquina é de Carnot, eu estou igualando os dois rendimentos. Tá? Vê aí para mim, Linha, se tem pergunta. Perguntas, minha gente. Já estou presente. Essa matéria é calorimetria, né? Não. Perguntou o Daniel. Termodinâmica, Daniel. Termodinâmica. O Bruno disse que está tudo certo nessa. Vou pagar, tá? Tudo tranquilo? Tranquilo. Esse é um assunto daqueles que quando cai na prova, mesmo a questão não sendo difícil como essa, é ponto alto, porque as pessoas não sabem termodinâmica. E aí,
Quando você não sabe, tudo parece muito complicado, não tem nada de complicado aqui, não. Difícil aqui é provar as coisas, só. Mas tem uma situação. Ariane fez um comentário, uma pergunta. Um comentário, fala. Professor, poderia dar uma olhada nesse assunto? Não tinha visto antes. Olha, dá uma olhada você nesse assunto, termodinâmica nos livros, a gente pode colocar mais questões dele e aí a gente vai tirando suas dúvidas, tá legal? Anota suas perguntas, tá? Mas você descobriu que você não conhece a termodinâmica, dá uma olhadinha. Primeira lei, segunda lei, como é que funciona? E siga os termos. É, boa noite, licença. Sou eu, professor, Ariane. É que esse assunto sobre termodinâmica eu conheço, só que essa forma eu nunca tinha visto antes. Questões sobre essa, porque dá um ênfase a outras questões, né? Como isso disse. Estranho, porque, repara, pega nos livros, tá? Ciclos térmicos, máquinas térmicas. Máquina, isso aí é máquina de motor térmico. É motor térmico e motor frigorífico, geladeira. Tá? Essas duas, as relações para motor térmico e para refrigeradores. Dá uma olhadinha nisso, vou botar mais, tá, né? Muito obrigada. Até anotei aqui já. Dá uma olhadinha, você vai achar. Foi ela que perguntou sobre a questão do ramalho. Sim, sim. A questão do ramalho. Outra coisa, Eliane. Energia. Tá? Vê lá o capítulo de energia, conservação de energia, que você vai ver. Tá? As questões do grupo e todas que eu fiz aqui colocadas lá. Vai com calma que você acha. Tá? Você não... Muito obrigada de novo. Tá? Capítulo de energia, tá bom? Tá? Vê o negócio aí dos ciclos térmicos, tá? Vamos lá. Deixa eu ler a próxima. Questão 4. Olha, essa é mais prática. Não tem nada de fantástico essa questão. Um bloco de 5 kg se move em linha reta numa superfície horizontal sem atrito. Tudo ideal aí. Sob influência de uma força que varia com a posição. Tá? Como mostra a figura 15. Está aí a figura. Olha a gente esse gráfico, gente. O zero dele está bem no meio. Eu vou reproduzir. O zero dele está bem no meio. Tá? Ele divide as posições de 2 em 2 metros. E a força de 5 em 5 newtons. Existe uma parte positiva e uma parte negativa. Ou seja, um trabalho a favor do movimento e um trabalho contra. Que você vai ter que retirar. A pergunta é, qual é o trabalho realizado pela força quando o bloco se move desde 0 até 8 metros? Vamos lá, vou olhar esse gráfico aqui. Não, pode usar. Para eu poder reproduzir para vocês. Olha aqui. Aqui a força em Newton. Aqui a distância em metros. Lembra aqui no gráfico? Força, distância, a área entre a curva representativa e as posições é o trabalho. Porque a área é o produto cartesiano, é integral. Certo? Então aqui está a força é em newton. Aqui, vamos dizer, 5 newtons. E aqui, 10 newtons. A parte positiva, vamos colocar aqui, ó. 2, 4. Crescer aqui um pouquinho. 2, 4. A parte positiva é assim. De 0 a 2. Depois, de 2 a 4. Crianças, essa área do gráfico. Força, distância, é um produto cartesiano, um produto de força com distância de trabalho, certo? É a variação da energia cinética. Portanto, essa é a parte do trabalho positivo. Aí,
Entre 4 e 6, não tem força. A força é nula. Tá? De 6 em diante, há um trabalho negativo. Trabalho há grandes escalagens. Pode ser positivo ou negativo, dependendo, tá, da, do ângulo da força. E ele vai até danificar. Assim. Gente, essa parte aqui é a parte do trabalho contra o movimento do trabalho negativo. A pergunta dele é, tá? Qual é o trabalho realizado pela força maior total de 0 até 8? Vamos lá. Quem é essa parte aqui do trabalho positivo? Chamar de trabalho 1, que é positivo, trabalho 1. Eu posso fazer de várias maneiras. Eu posso fazer aqui um trapézio, né? Ou então um retângulo, mais um triângulo. Tá? Mas, olha ali, o trapézio. Base maior, 4. Mais base menor, olha aqui, ó. A base menor é esse pedaço. Vale 2. Base maior mais base menor, vezes altura, que é 10 sobre 2. 6, 60, 30 joules. 30 joules positivo. Só que tem uma segunda parte aqui. Tem um trabalho negativo. Lembra? De 6 a 8, essa base é 2. Dá para ficar 2 vezes menos 5 sobre 2. Então, trabalho... Sobre o quê, amor? Sobre 2. Base vezes altura sobre 2, dá um triângulo. Ainda menos 5 joules. Mais 30, menos 5, dá mais total 25 joules. Olha ali, Lelinha. 25 joules, letra A de amor. Letra A. Essa não deve ter dúvida não, né, gente? Tá tudo tranquilo aí, amor? Tudo certo? Eles estão em silêncio. O gráfico força-distância, a área entre a curva representativa e o eixo dos S é o trabalho. Certo? Vamos lá. Questão 5 da folha 2. Mais uma vez, uma questão de pequenos circuitos, tá, com potência, eu acho, que é, tá, uma chave nessas provas. Toda semana, toda prova tem, é uma brincadeira. Vamos lá. Vou tentar ver aqui. Olha, um dos dispositivos de aquecimento usados em nosso cotidiano usa resistores elétricos como fonte de calor. Vamos dizer, fez o joule, tá? A energia elétrica se transformando em energia térmica. Um exemplo é um chuveiro elétrico, tá bom? E que é possível escolher entre diferentes opções de potência usadas no aquecimento da água, por exemplo, M de mono, Q de quente, MQ de muito quente. Então, bem, quente, bem mono, quente e muito quente. Então, esses dois estão sempre ligados de algum jeito. Tá? Mono, quente e muito quente. Muito bem. Pois é, um chuveiro que usa a associação de três resistores iguais entre si. Para oferecer essas três opções de temperatura. A escolha é feita por uma chave que liga a rede elétrica entre o ponto indicado pela letra M. Está lá nas opções. E o outro ponto indicado pela letra M.
ou um MQ. Tá? Para ficar o morno quente ou muito quente. Segunda opção. Tá? Segundo as opções, o esquema que ele vai através do circuito é que vem do chuveiro. Muito bem. Morno, quente e muito quente. Tá? Eu vou te perguntar a BCD, tá? Você dá uma coisa. Fala para mim. O chuveiro pode usar diferentes resistências. Certo? Com diferentes resistências, ele vai ter diferentes correntes atravessando. Mas ele é ligado na mesma voltagem em todos os casos, que é a voltagem da casa. Normalmente 110. Pode ser 220 também, mas é a voltagem da casa. Tá? É um sistema em que a voltagem se mantém constante. Tá? Que eu quero, tá? Uma pequena potência, uma potência média e uma potência grande. Uma pequena potência, uma potência média, uma potência grande. Tá? Então, isso está aqui agora. As meninas estão fazendo comida. Eita. Não, mas está tudo bem. Minha casa fica em pé. Então, acompanha. Então, ele quer morno, quente e muito quente. Ele quer um circuito com potência mais baixa, com uma potência média e com uma potência grande. Minha pergunta para você é a seguinte. Para ter mais potência, para aquecer mais, já que a voltagem é a mesma, você liga na mesma tomada, é uma tomada só para o chuveiro. Tá? Para aquecer mais, tem que usar mais resistência ou menos resistência? Quer a resposta, gente? Menos, disse a Yasmin. A vizinha está participando. A Ariane disse mais. Gente, quem dá mais? Quem dá mais? Gente, olha só. Muita gente confunde resistência de um chuveiro com um atrito. Com uma coisa que os velhos vão passar ali, vão atritar e vão rejeitar calor. E não é verdade. Preste atenção. Se você botar muita resistência, você abaixa a corrente do chuveiro. Certo? Lembra. A voltagem que se usa V ou U é igual a R vezes V. A voltagem é constante. Se você usar muita resistência, você abaixa a corrente. Pensa comigo. Quem que transporta a energia? Quem transporta a energia do chuveiro aquecer? Não é a corrente? É ou não? Se você abaixa a corrente, você não vai ter, tá, muito aquecimento. Quanto mais corrente, mais aquecimento, mais carga passando pelo sistema. Tá? E tira da tua cabeça a história de que mais resistência aquece mais. Na realidade, existe um tipo de circuito em que isso acontece. Um tipo só que é o circuito em série. Tem um caso muito particular em que todos são obrigados a estar na mesma corrente. Na nossa vida, quase tudo que a gente funciona em paralelo. Olha bem. Tá? Pensa. Imagina um braço de borracha. Borracha é isolante. Borracha tem alta, alta resistência. Se você pegar um pedaço de borracha, ligar no polo positivo, no polo negativo da tomada, não acontece nada. Será que alta o quê? Resistência. Será que alta resistência, o vai passar a baixa? Então, se pega um pedaço de borracha, que tem resistência alta, e liga no polo positivo e negativo da corrente, acontece nada. Mas se ao contrário de você pega um pedacinho de fio metálico, pega um clipe, não pega. Só imagina. Pega aquele clipe de papel, abre ele. Já pensou se você colocar um lado no polo positivo, outro no polo negativo? Aquele ali é um pedacinho de condutor metal.
baixíssima resistência. Vai pegar fogo no crime, vai estourar fuzil, vai fazer um monte de besteira. Por quê? Você propôs uma corrente alta. Então, ao contrário, primeira resposta, as folhinhas ali, correta. Tá? E as palavras? Vamos reforçar isso com a matemática. Eu não sei quantas vezes eu falei isso, eu vou falar mais quantas vezes. Essa questão cai muito. As três fórmulas de potência. Olha, V ou U vezes I, voltagem vezes corrente. V ao quadrado ou U ao quadrado sobre R ou R I ao quadrado. Presta bem atenção. A voltagem é constante. Você quer analisar a resistência. A fórmula que vai fazer você acertar é essa. Por quê? Ela está te mostrando que a potência é inversamente proporcional à resistência, porque a voltagem é constante. Então, você diz, mas Ricardo, nessa aqui ela é direta, totalmente proporcional. Não é, não. O caminho não é constante. Esse aqui também varia. Então, quando você abaixa a resistência, o I aumenta. E o I está elevado ao quê? O quadrado é mais importante. Por exemplo, se o R ficar duas vezes menor, o I fica duas vezes maior. Repara, o I está ao quadrado. Duas vezes ao quadrado, vai ficar quatro aqui e vai suplantar o 2 da resistência. Então, repara. Isso foi o segundo exemplo. Tá? O morno. Tá? Aí, é o mais frio dos três. Tá? Repara, é a maior resistência. O quente? Resistência média. Tá? Média resistência. E o muito quente é a mais baixa resistência. Quanto menos resistência, mais quente fica. Agora, é escolher o circuito certo. Deixa eu olhar aqui. Sabe quando pode chegar no celular? Sabe por que eu não sou dessa geração? Próxima vez eu resolvo isso para você. Bom, vamos lá. Deixa eu tentar ver aqui de lado aqui esse troço. Vamos letra por letra. Tá? A letra A. Ligar no N e no muito quente com uma resistência só. O resto não funcionando. Tá? Para o quente com duas resistências. E para o muito quente com três resistências. Ou seja, ligar N em N é usar as três resistências. Em o quê? Série. O que aumenta o R do circuito aumenta a maior resistência. Tá? Tudo bem? Linha. Diga. Você tem como catar lá e depois eu... aquele gabarito eu não mandei para eles. Só para ver se vai estar tudo certo, porque... Claro. Sabe como é que é, né? Sim. Tá? A letra A está certa, gente. Tá? Correto? A letra B, o muito quente está certo, né? Não. Está tudo ao contrário, não dá. Está tudo ao contrário. No morno você usou a menor resistência. A letra B, o morno você usa mais só. Tá? E a menor resistência não é o morno. O morno é a maior resistência, é o contrário. A letra C, tá? O muito quente deve estar certo. Usa um R só para ficar desligado. Os outros dois, eles têm o mesmo circuito para o quente e para o muito quente. Duas delas em série e uma não funcionando. Aí não serve. Letra D é idem. Tá? Então, repara.
Vamos voltar para a letra A. Quando eu ligo em N e em MQ, eu uso só uma resistência, o resto fica fora da DDP, então não está funcionando. Então, eu usei a menor resistência possível. Tá? Quando eu ligo em N e Q, eu usei duas resistências no meu circuito, liguei DDP em N e Q, e a terceira ficou fora. Usei a resistência média, um pouco mais do que na primeira. Quando eu ligo ele e M para o mono, eu uso as três resistências em série. Eu uso a maior resistência, portanto, letra A. Certo? Você confere aí para mim? Para não mandar depois para eles com problemas. Tá? Letra A na questão 5. Mas primeiro, vocês têm alguma dúvida para eu poder responder. Correto gabarito. Essa é a 5. É 5. Tranquilo, tranquilo a todos. Vamos lá, vem para mim aí, como é que vocês estão? Tem alguma pergunta para fazer, gente? Sim. Todos tranquilos. Está tudo tranquilo? Eu vou beber essa água aqui. Escuta, aquela observação especial de que, já que é a mesma voltagem, quem aquece mais é a menor resistência, não a maior. Já fiz isso uma vez. Guarda isso para não errar se der a prova. Tá? Vamos lá, deixa eu ver a próxima aqui. Uma questão de roça geométrica. Tá? Um raio de luz monocromático incide numa gota d'água esférica. Qual das opções propostas pode melhor representar o trajeto do raio através da gota? Então, ele vem pelo ar, entra na gota d'água e volta para o ar. Tá? O melhor trajeto aí desse raio. Deixa eu compartilhar para eles, aí você faz os comentários ou você precisa do quadro mesmo? O quê? Você precisa fazer essa imagem no quadro? É melhor, melhor. Senão eu posso compartilhar com eles. Não, mas eles têm essa imagem na folha deles. Não tem? Tem. Ah, o cachorro está choroso. Toda hora ele pede alguma coisa, Marina. O quê? O cachorro. Já comeu aqui, já fica uma bagunça. Tem atenção. Vem lá da aula. Experimentando o projeto também. É, mas ele está no projeto, tem que fazer entrevista e fazer o simulado. Nem eu me livrei. Lívia já deixou claro que para eu entrar eu tenho que fazer entrevista e simulado. Hã? Aqui, ó. A gota d'água. Coisa linda. Tá. Vamos lá. O centro da gota. Vem um raio luminoso aqui pelo ar. Você conhece ótica? O ar tá aqui com a luz chegando, monocromática. Ela vai entrar na gota d'água, que é um meio mais refringente, que é um meio em que o vento da luz é menor. Quando isso acontece, a luz desvia se aproximando da normal. Se aproximando da normal. Quem é a normal? Como é que se dá essa normal num setor circular como aquele, ou num pedaço do setor esférico? Vai se fazer normal. Sempre na direção do centro de curvatura. Na direção do raio. Porque, teoricamente, gente, olha só o que acontece aqui. O raio é perpendicular à tangente. É como se isso aqui tivesse um pedacinho tangente para o raio chegar. Acompanha. Esse aqui é um ângulo de incidência. A luz vai se aproximar da normal para poder... Está frio aqui. Desligar esse troço. A luz vai se aproximar da normal. Vai diminuir o ângulo com a normal, ou seja, olha aqui, ó. Ela não continua em linha reta.
ela se aproxima da normal. Então faz algo assim. Essa é a entrada. Ângulo de incidência, ângulo de refração. Só que ele quer que ela saia também. Então agora você está com a luz dentro d'água, passando a água para o ar. Aqui fora é água, é ar. Aqui dentro é água. Aqui ar de novo. Vamos lá. Acompanha. Deixa eu fechar isso aqui, senão acaba com os pilotos. É outra refração. É a saída. Se é outra refração, tem que fazer outra normal e pesquisar de novo o que vai acontecer. Normal na curva. Normal aqui, ó. Nesse setor circular que está desenhado. Sempre na direção do césio, na direção do raio da curva. Aqui está de novo um ângulo de saída. Só que agora é um ângulo de incidência, um i linha. Isso era um i. Ele vai passar da água para o ar. Da água para o ar, aumenta a velocidade da luz. E no que aumenta a velocidade da luz, da água para o ar, essa luz se afasta da normal. Presta atenção, ó. Essa aqui é a linha reta. Quebrar para cima seria aproximar da normal. Eu quero afastar, porque aumenta a velocidade. Portanto, isso vai me dar que letra na trajetória? Deixa eu ver aqui. Letra C, se não estou enganado. Volta aqui, pô. Aproxima, depois afasta. Letra C, na trajetória 3. Correto, gente? Correto, gabarito correto também. Tá? Vê lá para mim, vê lá para mim, menina. É tá certo o gabarito, letra C. E eles? Dúvidas? Acho que o bom tá tudo bem? Tudo certo, tudo ok. Tá legal. Agora vem um outro assunto, tá? Que se compara à termodinâmica no teórico desconhecimento geral, que é indução magnética. Tá? A parte relativa à lei de Faraday, tá? A parte relativa à BDP criada por variação de fluxo magnético, variação de fluxo magnético, tá? Uma espira. Repara, importante, bonito, tá? E que a gente, de uma certa forma, tá? Espera sempre isso numa prova, tá? Que tem que ter um nível pelo menos razoável. Por quê? Porque a eletromag é, tá? Esses assuntos aí, um dos mais modernos para cair na física do ensino médio. Então, vamos devagar, e se você tiver, prepare suas perguntas. Olha só. Uma espira ABCD, está lá na figura. Está totalmente imersa no campo magnético B, uniforme. Vocês acham que o campo é meio Tesla, esse B maiúsculo, Tesla, meio Tesla. Ele é perpendicular ao plano da espira, como mostra a figura. E ele é ponto ou X? Deixa eu ver, é ponto ou X? Ele é ponto, não é? Ele é ponto. Quando ele é ponto, ele é para fora. Para fora da folha de papel. E aponta para você. Imagina a seta do vetor campo magnético. A seta de frente para você, você vê um ponto. Se ela estivesse entrando, você ia ver aquela parte da traseira da seta, como se fosse um xzinho lá. Tá? As feirinhas da seta, certo? Então, o X é entrando e o ponto é saindo. Tá? Muito bem. O lado AB, de comprimento 20 centímetros, é móvel. E se diz
desloca com velocidade constante de 10 metros por segundo. Alguém puxa esse troço aí para fora. Tá? E erra, é um resistor. Resistência nenhuma. Mas o professor vai afirmar que, devido ao movimento do lado, a gente acontece a respira. Vamos lá. Com calma. Vou fazer assim porque eu quero usar o quadro inteiro. Senhoras e senhores, movimento de condutor dentro de um campo magnético. Tá? Isso gera DDP, gera voltagem. E se gera DDP e você fechar um circuito, vai gerar corrente. Olha bem, ó. Aqui está a esfera que ele propõe. Aqui está a resistência. R. Existe um campo magnético uniforme para fora do plano do quadro? Esse é um campo magnético uniforme. E um condutor de 20 centímetros de comprimento está aqui, ó. Em movimento dentro do campo magnético. Eu vou primeiro te dar uma das interpretações disso que eu acho mais tranquila. Tá? Qualquer coisa a gente faz a outra lei também que existe, fala nem não é. Mas olha para cá. Senhoras e senhores, quando um condutor elétrico se move, ou é colocado para se mover no campo magnético, ele faz uma coisa interessante para cacete. Ele era um corpo condutor neutro, mas condutor tem elétron livre, concorda? Que é a última camada com vaga ligação. Quando ele anda aqui dentro, tá? Existe uma força que aparece devido ao magnetismo, que você precisa conhecer essa força. Olha para mim. Aqui está o campo magnético. Vamos devagar. Aqui, ó. O condutor que vai se mover dentro do campo magnético. Aumentei aqui a brincadeira. Lembra que dentro dele existem elétrons de última camada, principalmente, que são livres, que podem se mover, certo? Tudo bem? Muito bem. Quando você move esse condutor com velocidade V para a direita, você move esses elétrons também. E aí aparece sobre ele uma força especial. Uma força magnética que é Q que multiplica V vetor V. Muito vetorial da velocidade pelo campo magnético. Tá? Repara, isso aqui é o vetor força magnética. O valor da força magnética em módulo é Q, V, B, seno do ângulo teta entre V e B. O ângulo teta entre V e B aqui é 90. Olha só, o B para fora e o V está para lá. O ângulo é 90 graus. 191. Então, vou cortar esse centro aqui.
Gente, presta atenção no que vai acontecer aqui. Vou devagar, estou quase dando aula teórica disso, quase. Como é que se faz o V vetorial B? Isso aqui, ó. V vetorial B. Você pode usar os três dedos, tá? Correto? Os três dedos aqui. Ou pode usar, tá? A famosa regra da mão direita. Mão direita aponta para a velocidade. Dedos giram para o campo. Por exemplo, cara, você não botou a mão assim. Se eu botar a mão assim, eu não consigo fazer ela girar. O dedo girar pode ser. Olha aqui, ó. O dedo tem que girar para fora. Então, V, vetor B. Olha o polegar. Isso seria, tá? O produto V, vetor B, um vetor para baixo. Mas como essa carga aqui que é negativa, lembra? Quando você multiplica um vetor com um número negativo, ele inverte esse sentido. Então, aqui, ó. V, vetor B, multiplicado por menos Q, esse elétron é puxado para cima. E é puxado para cima pela força magnética. Ele não, os elétrons livres do sistema. O que vai começar a acontecer aqui, gente? Elétrons puxados para cima pela força magnética. Essa parte aqui vai ser negativa. E, logicamente, como isso é um corpo neutro, ele vai criar um dipolo, a parte de baixo fica positiva. Elétrons que andaram no corpo de baixo para cima. Só que isso vai parar. Isso vai parar. Por que isso vai parar? Porque está se criando um campo elétrico também aqui. Porra, por favor. Saco. Repara. Quando eu tenho aqui cargas negativas, desculpe, eu vou tirar esse cachorro de cima dela aqui, o cachorro se esboou para dentro. Quando eu tenho aqui, ó, uma carga negativa, uma carga positiva, aquele elétron lá dentro passa a ser puxado para baixo. Mas puxado para baixo pelo campo elétrico. Ou seja, ele é puxado para cima pelo campo magnético e é puxado para baixo pelo campo o quê? Elétrico. Ora, bolas. No momento em que essas duas forças se anulam, a força elétrica e a força magnética, o sistema se estabiliza. Mas se estabiliza com uma carga aqui embaixo positiva e com uma carga aqui embaixo negativa. Eu te pergunto. Um lado menos e um lado mais. O que te deu para isso? Um gerador com um polo positivo e um polo. Eu sei o que você está fazendo agora. Com essa barra andando para lá, tudo de novo, hein? Tudo de novo. Agora mais rápido. Com essa barra andando para lá, V, vetor B, para baixo, eu estou falando de cargas negativas que podem se mover. A carga negativa sobe, a positiva fica embaixo, e você cria um dipolo. Cria aqui, ó, um lado mais e um lado menos. Quando você cria isso, cria um campo elétrico junto. E esse campo elétrico passa a puxar esse elétron para baixo. Repara, a parte positiva tem embaixo e a negativa tem em cima. Olha, se o magnésio puxa para cima e o puxa para baixo, a hora que eles forem iguais, dará resultante com o acordo. Zero. O que vai acontecer? Não vai subir mais a elétron, mas já subiram. No início subiu. Então vai ficar um lado menos e um lado mais. Isso aqui é como se fosse um gerador. Eu te pergunto, vai se criar uma corrente? Vai. E qual é o sentido convencional da corrente? No gerador é demais, pelo menos, é como se fosse um circuito assim, ó. Olha o circuito. Resistência. Essa é a placa negativa, essa é a placa positiva. E a corrente, no sentido convencional, vai de mais para menos. Repara,
geramos uma corrente elétrica com o movimento da carga, o movimento da, do condutor. E disso aqui, quando você vê a primeira vez no laboratório, já dá um susto. Põe uma lâmpada aqui, aí puxa essa barrinha, a lâmpada acende. Puxa o quê? Puxa essa barrinha para cá, ou para lá, e a lâmpada acende. Entendi. Mas assim, onde é que está a pilha? Quem criou a pilha, quem criou a DDT, foi você, que com a sua energia fez isso aqui andar, gerou esse campo elétrico junto com o campo magnético e gerou a DDT. Vou usar a DDT como U, tá legal? Tá? Olha para mim. Força magnética. Q, V, B. Força elétrica. Q vezes campo elétrico. Quer dizer? Não sei se você lembra. Mas o campo elétrico, tá? A DDT é F vezes T. Tá? Então o campo elétrico é DDT sobre distância entre as placas. DDT é F vezes T. Então é DDT sobre a distância entre as placas. A distância entre as placas aqui é o comprimento L do condutor. Porque a placa positiva e a placa negativa são os extremos do condutor. Agora para mim, ó. Cortei o quê? V vezes B é igual a Q vezes a voltagem. Não tem o quê? Eu cortei o quê, porcaria? Campo elétrico é a voltagem sobre a distância, que é o tamanho do condutor, L. Olha aqui, ó. Uma fórmula famosa. A DDT gerada aqui. B. LV, ou LBV, Legião da Boa Vontade, sei lá, alguma coisa assim. Tá? Eu sei que essa fórmula é famosa. Eu deduzi ela de uma forma diferente da lei de Faraday-Lenz. Vou colocar mais disso na próxima vez. Eu deduzo esse BLV pela variação de fluxo. Tá? Que eu acho mais difícil que essa. Tá? Mas eu mostro para você a variação do fluxo magnético. Tá? Mas entenda, por exemplo, se eu boto essa barra andando para cá, andando para a esquerda, se ela fosse para lá, para a esquerda, vamos lá, V vetor B dá para cima, uma carga que multiplica, é uma carga negativa, olha só, V vetor B para cima. Uma carga negativa que vai andar, o elétron vai para baixo, aí fica menos embaixo e mais em cima. A corrente ia ser no sentido horário. Nesse caso, ela está no sentido anti-horário. Tá? Eu acho mais fácil que quem aprendeu esse colete de Faraday-Lenz, variação de fluxo, sabe que é mais difícil ver o fluxo por isso. Tudo bem? Tá? Então, repara, te mostrei. Aí depende, o campo pode ser ponto a x. Você vai no V vetor B e inverte. Sabe para onde vai o elétron? Você sabe para onde vai o elétron? O menos é aqui, o mais é aqui. A corrente é mais para menos. Ou vice-versa. Tá legal? Tá? É claro que isso é uma revisão para quem conhece o problema. Tá? Então, vamos lá. O que aconteceu aqui? Quando essa barrinha correu para a direita, tá? Ela gerou uma placa positiva embaixo, uma negativa em cima, ou seja, uma corrente convencional no sentido, olha aqui, ó, anti-horário. E quem é? Quanto vale essa corrente? Quanto vale essa corrente? É a DDP sobre a resistência. A DDP é VLV, resistência é R. Esse é o ponto da corrente induzida. Tá? Pelo movimento, ou seja, quem criou essa corrente foi esse movimento, alguém usando a própria energia, por exemplo, a energia do pãozinho com uma grande centro-mãe, você puxou isso aqui. Essa energia, primeiro virou cinética, depois virou elétrica dentro do sistema e acendeu a lâmpada.
certo? Para você ver o fluxo de energia acontecendo. Então, vamos ver se isso aqui já responde a questão. Tá? Eu me lembro que ele perguntou. Já deve responder. Deixa eu ver. Eletromagnetismo. As condições atuais afirmam que, devido ao movimento do lado AB da espira, não circulará nenhuma corrente. Errado. Aparecerá uma corrente induzida no sentido horário. Certo. Não. É horário, certo. Ela vai valer 2 amperes. Espera aí, eu não calculei. A voltagem é BLV. Vamos lá. Puxando para cá. Ó. B, meio. Comprimento AB, 20 centímetros, 0,2. Você permite? Vezes velocidade, 10. Sobre a resistência, que é meio. Não é isso? Uhum. Acho que é. Vamos lá. Corta o meio para o meio, 10 vezes a meio, 2, 2. 2 amperes. Aparece a corrente induzida no sentido horário. Horário. De 2 amperes. Letra B de bola. Gabarito correto. Tá? Correto. Então, fechamos aí uma questão que, tal qual a questão de termodinâmica, é um assunto tabu. Não porque ele costuma ser feito no final do ano, ele ia sair tudo do lugar aqui, tio. Não está aqui. Ele costuma ser feito no final do ano, nos cursos, numa hora em que as pessoas já estão correndo com a matéria, e as pessoas ficam sem ver legal essa parte de eletromagnetismo. Toda vez que ela cai, é um problema sério. Vou botar mais questões disso nas outras escolas, isso é legal, para eles poderem rever. Disse de termodinâmica, tá? Junto com todo o resto que cai sempre. Tá? E aí, tem muita dúvida. A Bia Tenório disse que sobre a questão ela não teve dúvida, mas que de fato precisa estudar mais magnetismo, porque essa matéria é um verdadeiro calo para ela. É o eletromagnetismo, né? O Daniel Braga disse que está tudo certo, que esse método simplificou tudo, porque ele fez por fora da lente. É só sofrimento. É um sofrimento, né? É um sofrimento. Aí o Bruno fora pediu. Fora da lente. Só para dar um detalhe, para você ver como é que é. Aqui tem um campo pontual para fora. Quando você está andando para lá, você vai aumentar esse campo dentro da espira. Então, vai ter mais fluxo de campo para fora. Como a natureza física das coisas é sempre reagir a quem sai da inércia, quem quer mudar você, sempre vai haver uma espécie de reação a essa variação de fluxo. Então, é assim, ponto aqui, ó, campo para fora. Isso está abrindo a área, então está aumentando o fluxo para fora. Para você arrumar um jeito de não deixar isso acontecer, você tem que criar fluxo para dentro. Para ser contra a evolução de menos que tem na lei, contra a variação do fluxo. Ora, se a variação é para você criar campo para dentro, a corrente tem que ser nesse sentido, porque dedão na corrente, dedos criando campo magnético para dentro. Como o fluxo para fora aumenta, a gente cria fluxo para dentro, então corrente no sentido da horário. Isso é bem mais difícil do que olhar e ver assim, ó, tem uma letra aqui. Vê para lá, campo para fora,
fez a economia assim, como a eletro inverte. Se a eletro fica em mais aqui embaixo, mais para menos, a gente olha, então acabou. Tá? Por isso que disse aí o nosso amigo que ele achou mais fácil assim, eu também acho. E Daniel? Tá? Daniel, concordo contigo plenamente. Agora, é da história, vamos ver o seguinte, né? Vamos falar também da lei de fala mesmo. Les, para quem só conhece ela e não consegue ver bem isso aí, vê também. Tá legal? Mas eu concordo contigo plenamente. O Dano Lima disse, porque falou que concorda também, que você coloque mais dessas sim, porque ele acha que essa é a matéria chatinha mesmo. É mesmo. É mesmo. Eu não consigo entender nada disso aí. Tem que falar isso. Eu? Ah, sim, mas você não viu isso, né? Não consigo entender nada. Eu acho loucura total. Crazy. Eu não consigo visualizar nada. Pode para mim a prova nova? Pode para você a prova nova. O quê? Gente, entrando na folha nova. Amor, 8:18 pelo horário de Brasília. Tá bom, só uma questãozinha. Mas a gente tem que manter as 8 que estão fazendo com semana para tentar aumentar isso. Quem vocês lembram? Que a gente tinha combinado algo como as questões mais fáceis, perguntar a você quais são as dúvidas, tá? E fazer só as questões que fossem dúvidas. Acho que nós vamos chegar a esse estágio, tá? Para isso, certo, eu não copiou isso aqui, então, mesmo não está fotografando hoje, vai ser um relapso. É engraçado, amor, você... Poxa vida. Já foi. Você já... Mas aí a culpa é sua, tudo é sua. Tá bom. Olha só. Folha nova está aí? A folha nova está aqui. E aí, quando a gente vai tentar chegar nesse estágio, tá? Chegar nesse estágio, em que a gente vai mais rápido um pouquinho, perguntando a questão dúvida. Mas como nós estamos, do mesmo que nós estamos, nós vamos fazer 8 provas simuladas. 8? E tem mais. Está fazendo mais ou menos. Tá, não, 7 é a garantia, porque está fazendo 7 por aula. Tá? Só deveria fazer mais 2 aqui. Para poder manter as 8 que eu fiz semana passada. Vamos ver, vamos ver. Ainda tem, hoje é dia 7, né? Dia 14, dia 21, dia 28, dia, sei lá, dia 4, dia 5, dia 12. Tem mais 5 aulas. No mínimo a gente faz dá mais 5 e fecha em 7 para 8 provas. Tá? Vamos lá. Prova dessa semana. Questão 1. É cinemática escalar. É que a gente mostrar o poder do gráfico, velocidade e tempo. Então, prova simulada. Zero três. Questão 1. Um trem do metrô. Passa o repouso. É 0,0. De uma estação A. Acelerando. O que você vai dizer? Ele pode dizer que vai acelerando. De maneira uniforme. Tem um certo jeito que ele pode acelerar. Só que ele não diz em que instante ele pode acelerar, tá? E passa a frear uniformemente. Até parar em B. 7A vai para B. Acelerou, depois freou e parou em B. Quem está a 600 metros de A? O movimento total foi de 1 minuto. É ele sair de A e chegar em B. Porém, não se sabe quanto tempo o trem acelerou e quanto tempo ele freou. Mesmo não se sabendo isso, a pergunta é qual a velocidade máxima que esse trem atingiu nesse percurso? Questão clássica. Para você fazer com o gráfico, velocidade e tempo. Olha aqui, ó.
pessoas acharam essa lista 3 mais fácil do que essa, a 2. Quando você vai fazendo aí? Acharam essa lista 3 mais fácil? Mais fácil do que a 2. Bom. A Brenda disse que teve dúvidas nessa 1. Sabe que é considerada fácil, mas ela não conseguiu aplicar a fórmula. Não, ela só é fácil se você fizer por esse método. Se for fazer por fórmula, vai levar meio hora de andando. E o Daniel achou tenso. Olha bem. O 3 sai do zero para zero. Acelera. Uniformemente. Quanto tempo? Não sei. Depois ele freia uniformemente até parar em B. De propósito, eu não usei o mesmo tempo. Ele diz que são 60 segundos de movimento. Ele pede, na questão, a velocidade máxima. Aí eu falei, não é uma questão fácil. A área aqui é V vezes T. V vezes T, delta S. Essa área é o deslocamento. Só que não é por V vezes T que se faz. Tá? Às vezes, mas Ricardo, e se ele acelerar até a metade e frear, da metade em diante? E se ele acelerar um pouquinho, eu vou ter bom freando? Vai dar no mesmo? Crianças, é isso que é difícil de ver, tá? Pelas formas que no gráfico é mole de ver. Pensa bem. A área do triângulo é base vezes altura sobre 2. Você quer essa altura. Certo? Presta atenção no que eu vou te dizer agora. Ele disse que o delta S do movimento é 600 metros. Confere linha para mim. Esse andou 600 metros de água é B. É só isso. Não tem uma folha na mão? Só para ver. 600, é isso? Em certo instante, ele para de acelerar e passa a frear até parar numa estação de 600 metros. Gente, seja qual for o triângulo, a base é a mesma. César, é um minuto. Então, eu não posso trocar de altura? Senão vai dar área diferente. A área 600, que é o delta S. Lembra? O delta S é a área do gráfico BP. A área 600. Se a área é 600 e a base é 60, só tem uma altura que satisfaz a isso. O que quer dizer? Se eu resolvo que ele acelerou até o meio do caminho e freou no meio do caminho, não importa. A altura tem que ser a mesma, senão troca os 600. Se eu resolvo que ele acelerou um tempinho e levou um tempão freando, é a mesma coisa. Ou seja, não importa o tipo de movimento, não importa. Se eu sei que o delta S, que é a área, vale 600, e ele é base, e é 60 vezes a altura, que é a altura que eu quero, sobre 2, acabou a brincadeira. Vai dar a velocidade máxima igual a 20 metros por segundo. Se vem em quilômetros por hora, multiplicou por 3,6. Não, vem metro por segundo. Daria 72 quilômetros por hora. Tá? Repara, é fácil quando você conhece esse caminho. Se você não conhece esse caminho, tem mais de fácil aí. Tá bom? Gráfico, velocidade e tempo. Tá? A área representa o delta S. Para ser mais claro, é integral de VDT, mas não posso falar isso, senão dá problema. Beleza, bem mais fácil. Só ficou simples com o gráfico mesmo. Muito mais senão, simples. Não, senão tu sofre um bocado com ela.
Já pensou se na hora da prova se você não conhece esse caminho? A Bia disse que cometeu todos os erros possíveis. Tem problemas, Bia? Você está podendo fazer isso agora. Agora você pode. Tem que aproveitar quando você pode errar, para errar à vontade. E para aprender com o teu erro. Na hora da prova, tu não vai fazer isso. Tá? Se eu te fizer uma folha e você acertar tudo tranquilo, tá? Eu não consegui o meu objetivo, que foi tentar acrescentar alguma coisa para você. A gente só acrescenta quando a gente consegue, tá? Realmente te mostrar alguma coisa nova. Fala, menina. Não, a Yasmin comentou que é, o difícil é chegar no raciocínio do gráfico, mas o resto é tranquilo. Não, olha só. A Brena tentou fazer por delta S sobre delta T. Difícil, né? Difícil, porque seria um movimento uniformemente variado. Bugou tudo lá. Tá? Agora, quer ver um negócio? Eu queria te falar, mas vou. Me diz, na linha reta, valor médio é a média. Quando uma coisa é uniformemente variada, como essa aí, ó, a coisa de varia uniformemente, o valor médio é a média. Só quando a variação é uniforme. Então, se você faz delta S ou delta T, você encontra a velocidade média. Quando eu pedir a velocidade máxima, ela vai dar o dobro da velocidade média, quer ver? 600 sobre 60 vai dar o quê? 10. 2 vezes? 20. Só porque o valor médio é a média quando o gráfico é linha reta. Eu não... Tá. É, te dá muitos caminhos, é um negócio difícil. Tá? Agora, eu não gosto de que você use fórmula de delta S no delta T quando o troço tem variação de velocidade. Ele só vai ou para velocidade constante ou para velocidade média, tá legal? Tá? Eu tentei aproveitar o teu V médio, o que você pode fazer com ele aqui? Estou brincando. Tá? Diz, tudo bem? Fechou? Tá? Sim, sim, fechou. Vou fazer mais uma para poder manter a média de semana passada. De 8 questões. Uma prova mais uma. Se eu fizer assim, eu faço 8 provas simuladas até o final do nosso curso. E 8 provas simuladas é um negócio bem raspado. Tá? Gente, posso apagar? Pode. Boa. Oi. Se você fazer aquela da barrinha que tem um fio, que tem encostado em duas paredes, vê se é essa. Isso. A figura mostra uma barra de 50 centímetros, de massa desprezível, suspensa por uma corda. E não tem atrito nas paredes. Sustentando um peso de 3 milímetros de tronco de carro. Eu não ia dizer isso, vou falar agora. Sei que eu vou falar, não vou falar. Mas como é que você... Não, não vou fazer a pergunta. Transições. Vou fazer a pergunta. Todas. Posso fazer a pergunta? Todas essas questões são de provas mais antigas do IDA. Todas. Tá? Quer dizer assim, poxa, as histórias mais antigas do Rio eram mais fáceis, um pouco eram sim. Tá? Eram. Elas não estão. Menina, mostra para mim aqui essa posição, essa barra. Assim? Assim? Ou assim? Olha. Assim, né? Peraí, amor. Assim. Isso aí, aí. Tá. Todas essas questões, se você botar no Google, você vai ver coisas como ITA 98, 97, 2000 e pouco. Questões de mais de 20 anos atrás que, na realidade, se adaptam perfeitamente ao esquema hoje, que seria essa... Claro, eu estou escolhendo coisas dentro da... Na realidade, nessa prova. De qualquer maneira, são questões que têm genética.
filho? Aqui, príncipe. É o nosso de marcações. Quero ver os números agora. Tiver. Vai apagar e você vai ficar chateado. Cadê um beijo play ali? E assim. Aqui. 10. 10 centímetros. Aqui, 15 centímetros. Do peso para a parede, mesmo. Aquele negócio ali, ó. Ok. E o ponto S. Tá. Esse é O. O. Q. E esse lá no pontinho. Aí. Tá. Bom. Vamos lá. Pega meu celular também. Eu vou dar uma lida nisso aqui. A figura mostra uma barra de 50 centímetros, comprimento da barra. Você já viu, né? O clássico. A barra tem 50. Essa barra você tem 40, 30 mais 10. Qual será essa altura? Poxa, eu retângulo. 40, 50, 30, né? 30, 40, 50, 3, 4, 5. Pitagoras, né, gente? Hã? Para que você tenha visto isso. A figura mostra uma barra de 50 centímetros de comprimento. A massa da barra é desprezível. Suspensa por uma corda da OQ. Sustenta um peso de 3.000 newtons. Tá, 3.000. Também que a barra se apoia sem atrito nas paredes, do vão. Entre a tensão na corda e a reação na parede S, no equilíbrio estático, como é que é? A razão. Eu esqueci de ler a razão. Vamos de novo. Porque a barra se apoia sem atrito nas paredes do vão. A razão. Entre a tração na corda. A tensão na corda. Tá? Tensão, tração na corda. E a reação na parede no ponto S. Em equilíbrio estático é igual a... Vamos lá. Senhoras e senhores, não há dúvida que uma das forças aqui, ó, é uma atração que é igual a P, certo? Que se coloca parada. E uma atração do fio que puxa essa barra aqui vale P, vale o peso do corpo, certo? O corpo tem peso P, é puxar a atração e por atração. Equilíbrio, resistência igual a zero. A mesma atração puxa a barra para onde? Para baixo. Existe uma atração aqui. Com tensão. T. Se não tem atrito, a força de contato é normal. Eu tenho aqui uma normal. Eu vou chamar de N1. E outra normal que eu vou chamar de N2. Normal sem atrito. Porque a gente não tem atrito no contato. Se não tem atrito, é só normal. E o que ele quer? A razão entre T e N2. Isso não é isso que ele pediu. A razão entre a tração e a normal no ponto S. A força de contato no ponto S. É isso? Vamos lá, gente. Olha as quatro forças que atuam sobre a barra para começar. Para começar a brincadeira. Olha as quatro forças que atuam.
duas verticais e duas horizontais. E o sistema tem repouso? Ele tem resultante igual a zero, primeira lei? Isso quer dizer que a criação se anula com peso? Que é uma para baixo e uma para cima? E que a normal N1 se anula com a normal N2? Estamos juntos? Essas duas se anulam e essas duas se anulam, senão não tem resultante igual a quanto? Certo? Isso quer dizer o seguinte, que a tração do fio é igual ao peso P. E o peso P vale, se eu não estou enganado, 3.000 newtons, certo? Certo. Cadê o P? Quanto tiver N2? E agora? E agora? E agora? O que é que se faz? A lei de Newton já acabou. A primeira lei já foi. Essa igual a essa, essa igual a essa. Eu sei que elas são iguais, eu tenho que saber quanto é que vale. Qual é a saída que eu tenho para isso quando acaba a primeira lei de Newton no equilíbrio? Qual é a saída? O que se usa? Momento? Isso! Momento! Disse momento, Daniel. Momento de força. Ou seja, equilíbrio de rotação. Ele tem que escolher um ponto fixo. Ora! A gente vai escolher um ponto fixo. Gente, eu tenho B, tenho D, quero N2 e não quero nenhum. Quero N2. Se eu quero N2, embora as duas sejam iguais, certo, crianças? Porque de novo, a gente vai fazer um X. Mas, o lugar do ponto fixo é esse aqui? Esse aqui. Dá para fazer por força vezes distância na perpendicular, lembra? A força com o braço no momento. Por exemplo, olha aqui, ó. Direção da tração. A tração forma 90 graus. Como 10. Então, o braço, o momento da tração é 10. Olha aqui, olha o braço aqui, ó, 90 graus. O que o peso está aqui, ó, 20. Olha o da normal. O braço normal fazendo perpendicular. Esse pedaço. A normal com a perpendicular, esse é o braço normal. Crianças, 50, 40, 30. Certo? 3, 4, 5. Viu? A força formando 90 graus com o braço, o momento fica força vezes braço de força. Força vezes a parte perpendicular. Não é isso? Lembra da aula que a gente fez sobre isso? Então vamos lá. Vamos lá, gente. Olha o ponto A. O peso tende a girar no sentido horário. O peso. O peso. A tração é normal, ambas no sentido anti-horário. Vê se você concorda comigo. Bota a pontaceira do compasso no ponto O. A tração gira no anti-horário. A normal então gira no anti-horário. O peso gira no horário, certo? Uhum. Efeito total para um lado igual a efeito total o quê? Para o outro. Depois eu substituo as forças. Peso vezes 20. Como você vê, ó. Peso vezes 20 é no sentido horário. É igual a tração vezes 10, que é um braço da tração, mais normal N2 vezes o quê? Vezes 30. Efeito de giro do peso é igual ao efeito de giro da tração, mas normal. Porque eu sou mesmo que as duas são, tá? É, ambas no sentido trigonométrico, que é anti-horário. O peso é 3.000? Então fica 3.000 vezes 20. A Ricardo não tinha que botar 0,2, 0,10, 0,30, passar para método? É proporcional, né, gente?
Tu devia ser por 100 aqui, por 100 aqui, por 100 aqui, é a mesma coisa, posso deixar? 3 mil vezes 20 igual a 3 mil, que a ligação também é 3 mil. Vezes 10, mais 2 vezes 30. Vamos lá. 2 vezes 3, 6. 4 zeros, 60 mil. Né? Menos 30 mil. 3 vezes 10. Igual a 2 vezes 5. Você tem um investimento de 1.000? 30 mil igual a N2. N2 vezes 5, desculpa. Então, N2 igual a 1.000. Está aqui um momento para um lado e um momento para o outro, ó. Como ele pediu a razão entre a tração e a normal lá em cima no ponto S, corta, corta, corta tudo, resposta, essa razão vale 3. Gabarito, beijo de bola. Gente, e aí, bonitinha? Primeira lei de Newton, fez um pedaço, mas não fez tudo. Para fechar, momento. Ele não deu ângulo para você projetar, ele deu os braços, ele deu as perpendiculares, é só você usar força, vezes distância na perpendicular. Ele deu as três perpendiculares que precisava. Certo? O 10 na tração, o 20 para o peso e o 30 do pitagórico, que é normal. Falou? Como é que tá? Tudo bem? Tranquilo, disse o Bruno. Essa eu consegui fazer, disse a Brena. Joia. Então, olha bem. A Bia diz tranquilo. No ritmo nós estamos, nós vamos fazer até o final do nosso curso umas 8 provas simuladas. Se a gente conseguir forçar o ritmo depois, a gente pode tentar chegar a 10. Eu queria, mas é difícil. Tá? Não, porque algumas pessoas têm necessidade de a gente pare e relembre como hoje aconteceu em duas. Tá? Dá uma olhadazinha nisso que eu vou repetir esses assuntos. Termodinâmica e eletromagnetismo. Tá? Esses dois costumam ser tabus e são assuntos importantes. Tá legal? Tudo bem? A gente fez mais 8 questões, uma prova mais uma. Não precisa ver aquele cliente armado que isso, vamos ver se a gente consegue. Tá? Correto? Mas aí eu, no final de semana, mando mais uma prova para você se, se divertindo antes, tá? E fechando teus conhecimentos. A gente entra para fazer várias, tá? A probabilidade de acertar todos os assuntos, gente, é grande. Ou pelo menos a maioria esmagadora deles. Alguma questão igual, é sorte, pode ser. Tá? Mas o básico é que você está vendo Leslie Newton, está vendo cinemática, está vendo impulso, está vendo circuito, potência elétrica, está vendo eletromagnética, está vendo essas condições que caem na prova. Tá? Que é fundamental que fique na sua cabeça toda semana, tá? Fazendo uma prova a mais para você, pelo menos uma prova, a gente faz mais do que uma. O pedido da cinemática também nesse estilo que você fez. De gráfico? É. Tá? Lançamento oblíquo? Sim, a gente faz, mas você sabe que as questões mais poderosas de lançamento oblíquo, tá? Elas não batem com o tempo da prova, mas tem uma série de coisas que batem. Tá? Aí a gente vai e prova para vocês o lance dos alcances iguais com ângulos complementares, que é o alcance máximo com 45. Boa lembrança. Vamos fazer. Semana que vem vai ter um lançamento oblíquo. O que é que pediu lançamento oblíquo, menino? O Bruno. Boa, Bruno. Boa. Boa. Essa é uma boa pedida. Vamos fazer sim. Tá? Não sei se você lembra que na primeira até teve uma questão com isso, mas a gente ia fazer, tá? Com as coisas mais fáceis de lançamento oblíquo.
Tá legal? Gente, boa semana. Tá? Bons estudos para vocês. Mandem prazo. Semana que vem tem mais. Tá? Abraço, um beijo a todos. O Daniel perguntou, professor, pode colocar também uma etiqueta livre com atrito? Sim, mas entenda, queda livre com atrito não é livre, né? Vamos começar assim. Tira livre, né? Foi eu que botei. Não, ainda bem que foi ele. Conservação de energia. Queda livre com atrito é problemático. Tá? Queda com atrito. Aquelas com força, né? Com força de com força que varia com qualidade da distância e tal, você vê. Vamos fazer. Tá? Olha, quando o aluno dá a ideia, a gente tem que fazer. É que está no edital queda livre com atrito, kkkk. Deixa aí. Queda livre com atrito? É. Com desespero, como é que pode? Se é livre, não é com atrito, né, Bruno? Você tá falando? É o Daniel, Braga. É estranho, professor, quando alguém escreve isso. Queda livre com atrito. O livre quer dizer livre. Deve ser queda livre e com atrito. Ou talvez, não sei. Eu estou tentando livrar. Queda livre com atrito? E com atrito. Porque o livre. Para ele, isso é normal. Né? Quem escreve edital, escrever isso é um furto que é feito. Porque livre é livre de atrito. Né? Ou é livre ou é com atrito? Tudo bem. Tá? Queda livre com atrito. Viver e aprender. Tá bom, então. Gente, beijo para vocês. Vamos lá, vamos mandar abraço. Vamos chegar bem nessa prova. Vamos para o gabarito e físico. Beijo a todos. Tchau, tchau. Boa semana.